A situação é mais grave, Graça. Esse ponto aqui é um aneurisma. O que, que eu vou fazer com os meus filhos? Não tem nenhum outro parente, um primo que possa ficar com eles? Tem um irmão. Mas a gente brigou. Faz mais de 15 anos que eu não vejo. Luiz Carlos. Agora é Glória. Tá bonita, tá? A vistosa. Vistosa, meu amor, é a Carmen Miranda com uma salada de frutas na cabeça. Eu sou linda! Eu tô com aneurisma. Oi? É fatal. Eu posso morrer a qualquer momento. Nem sabia que você tinha uma irmã. Mais ou menos, né? Porque irmã é quem fica do seu lado, te dá apoio, não quem aparece assim, de repente, quando tá precisando. E as crianças? Tem quantos anos? O menino tem 8 e a menina tem 15. Você tem pinto? Moreno? Tenho pinto, sim. Normal, igual a você. Sua mãe é uma mulher tão corajosa. Como que ela vai deixar a gente agora? Por que uma travesti não pode ser mãe? Quem seria você? Eu não seria, amor. Eu sou a Glória, tia da Papô. E antes de sair por aí fazendo bullying, vai comer feijão, pratica com as coleguinhas e, ó, faz uma escova nesse cabelo, né? Porque tá uma merda. Você sempre tentou empurrar a goela abaixo das pessoas. Esse seu jeito de ser. O papai não tinha obrigação de aceitar isso. Ele não entendia. Ele tinha vergonha de você. Você não era o filho que ele queria ter. Eu sou a filha que qualquer pai queria ter.